que recorriam aos relógios de rua para saber hora e temperatura vão ter que esperar mais um tempinho pela reativação do serviço. É que a licitação para a escolha da nova empresa terminou deserta. A vencedora do processo também ficará responsável pela instalação e manutenção de outros equipamentos do mobiliário urbano da capital. Quente, muito quente. E a temperatura no relógio digital de rua no centro? Pois é. Os relógios não estão funcionando, né? Dá um calorão, nem sei quanto tá. Provavelmente deve estar próximo dos 40 graus, né? Mais ou menos. Vai ficar sem saber. É, vão ficar sem saber, infelizmente, né? E faz tempo. Os 50 relógios digitais nas ruas de Porto Alegre estão desligados há pelo menos 6 meses. É que até então, uma única empresa de publicidade, sem pagar nada ao poder público, explorava o serviço de publicidade no equipamento. A prefeitura, então, decidiu exigir uma contrapartida para os cidadãos. Só que nenhuma empresa apresentou proposta na licitação. Interessados, a gente sabia que tinha muitos. O tempo todo nós fizemos audiência pública, vários interessados, vários questionamentos. Mesmo presentes, não apresentaram seus envelopes. A licitação previa triplicar o número de relógios digitais. Mas para vender mais anúncios nos próximos 20 anos, a nova empresa investiria 20 milhões de reais em cada ano. A proposta é fazer a manutenção de 6 mil placas de nomes de rua danificadas, como esta, que mal dá para ler o nome da rua, e a colocação de outras 14 mil em ruas não identificadas. Além disso, manter em parques e na orla do Guaíba equipamentos para abastecimento de água para chimarrão e chuveirinhos. E 180 totens de publicidade com informações de serviço, como o itinerário dos ônibus nas paradas. Aliás, as 4 mil paradas de ônibus cobertas seriam modernizadas com sinal Wi-Fi para a internet e cadeiras para o conforto dos usuários. É ruim porque ontem eu esperei o ônibus ali na... naquela parada que entra na Cruzeiro, que vai pro postão, aí tinha uma pedra, eu fiquei quase uma hora sentado naquela pedra. Se tivesse um banquinho desse, estava triste, pessoal. Muito bom, muito bom. Bem gostoso. Principalmente pra gente, né? Ainda mais eu, que ando até de bengala. Sem interessados, não há prazo certo para isso tudo acontecer. O responsável pela licitação do mobiliário urbano deve discutir a situação com o prefeito na próxima semana. As opções são mudar os termos ou tentar outros interessados com a mesma proposta. Se for só reeditar, é só pegar e publicar. Então isso aí pode ser em 24 horas. E se o prefeito decidir que haverá qualquer mudança, aí muda cálculos, muda valores, muda tudo. Então aí já precisaremos de mais um tempo para trabalhar nessa licitação, né?